Hoje é seu dia, mano. Se você quer suplementos de qualidade e preço justo, compre direto da fábrica no site da Growth Suplementos. Use o meu cupom GIGA e obtenha mais descontos. Hoje o plano é tentar não matar a Júlia e tentar não matar o Fábio. Tem que segurar a mão neles hoje. Mas vamos... A Júlia vai treinar superior hoje. O Fábio vai treinar peito e ombro. Vamos ver, né? A finalização, como eu já tenho falado pra vocês, é no dia após dia. Se eles estiverem tranquilos, a gente vai puxar mais o treino. Se estiver mais cansado, vamos pegar um pouco mais leve. E a gente vai levando, vou mostrar pra vocês, beleza? Peito e ombro. Peito e ombro. Tá bem longe, já. Até o rosto. Falando de hoje, é treino de peito e ombro. Uma hora de cardio. Depois ir embora, comer. Mais uma hora de cardio. E é isso. Tô bem, hoje eu dormi bem, graças a Deus. Depois de 3 dias passando a noite em claro, sem dormir, eu tava muito preocupado já. Todo mundo que tá aqui comigo tava preocupado, eu não tava dormindo. E isso reflete demais no shape. Acaba levando muito cortisol, não tava conseguindo tirar água. Essa noite eu descansei, dormi bem pra caramba, já acordei bem melhor. E espero que daqui pra frente eu consiga dormir bem essas essas últimas noites, que realmente o shape responde bem melhor. Então vamos pra cima. Tentando alongar o máximo aqui o dorsal, trabalhar mais nas fibras inferiores. Tá, mexer um pouquinho mais ali embaixo. Hoje é detalhe, detalhes mínimos. Não só hoje, na semana inteira, mas a cada dia que vai passando a gente tem que sempre ir. Cada vez mais os mínimos detalhes, passar um pente fino mesmo no cheiro. Esse é o treino superior completo hoje, a gente está começando com dorsal. Depois vamos fazer um exercício para peitoral, alguns para ombro, alguns para braço. Hoje o treino é tranquilo. O olho vai esgotando, mano. Parece que a cada dia a bateria vale por uma semana, sabe? Vai caindo um pontinho por dia. How old is it? It's Brazilian. Yeah, how old is he? 42. 42. Good luck to him. Thank you, bro. 29. Yeah. It's young boy. I want to be Brazilian. This guy is serious. He's Lebanese. Lebanese? Yeah, we're neighbors. Steroids. We call the bomb. You too? No. In Brazil, a bomb, same steroids. Yeah. He's a bomb. Like we call it. I get it. Bomb man. Como é que tá aí? Tá bem? Tudo bem. Agora o coração começa a acelerar, né? É uma sensação de quando você começa a idealizar, a imaginar como é que vai ser no palco. Eu, pelo menos, põe um passo na minha mente, assim, tudo que eu quero fazer, fecho o olho, imagino a plateia, os árbitros, como, né? Só que nunca é igual. O coração parece, gente, que meu peito, eu tô tendo um ataque cardíaco, tipo assim, tá quente, assim, ó. Chega a doer, assim, quando você desce. De tanta adrenalina. Aí é muito louco. Tearing us apart. You were prey in a house of glass, waiting out the storm. But you were stronger than I ever knew. So now I'm here to say I'm so wrong, so wrong, so wrong. Ele tá num momento mais introspectivo. Eu não vou ficar falando um monte do treino não. Às vezes é bom a gente deixar o cara um pouco quieto, né? Ficar forçando a barra de conversar, né? Então vou deixar a gente treinar quietinho, tranquilo. Deixar ele digerir as ideias na cabeça dele. E depois a gente troca uma ideia com ele. Vamos treinar sério aqui. Tá quem cuidou dele no Brasil? Sim.
Sabe quem que tratou dele no Brasil? É. Flip Franco. Ah, é? He's good friend with the Flip Franco. Yeah. É. Flip, look after him in Brazil. É. Semana final, só depletar e zero é carbo. Muita massa, né? Muita massa. Eu quando eu competia nessa fase aqui, chegava segunda-feira, era o meu último carro. Não tocava mais nem no carro. Mas quando alguém está reteiro, por isso que eu ficava pronto 4 semanas antes do campeonato, para nem sofrer mais. Tá meio do braço. Mano, parece meio do braço. Muito bom, lindo. Miss Olímpia, Mr. Olímpia, tipo, só os maiores do mundo. E tá aqui do seu lado treinando, a maioria deles sempre muito solícitos. Muito legal você ver, tipo, ver gente como a gente, sabe? Da hora. Delícia, delícia, esse tá uma delícia. Esse espelho, peito contra peito, bíceps contra bíceps, né? Ele tem um ângulo maneiro, bonito. Esse tá uma delícia, Giga. Aproveita ele. Amassou tudo aqui, ó. Olha lá. O banco. Tudo aqui, tudo quebrado já. Hoje é peito e ombro. E é o último dia de treino do Giga. Normalmente bodybuilder do nível deles param de treinar a perna alguns uma semana, 2 semanas antes. Ô Giga, há quanto tempo você parou de treinar a perna? Uma semana. Uma semana atrás, né? E hoje é o último treino. Amanhã é carb up já? Ou vai tirar água? Só na sexta. Amanhã é quinta-feira. Ele já tá uma semana sem treinar a perna, pra poder encher a perna, né? Não tirar o... Tirar a retenção da perna, que fica inflamado, aí para um pouquinho pra poder sair mais. E amanhã começa o carb up e zero água. Mas você acha que amanhã é zero água? Amanhã? Hoje? Um dia. Só um dia? Mas amanhã diminui bastante. Então é isso, vocês estão presenciando aí o último treino do Gigantes do campeonato. Sexta-feira é o pré-julgamento e a competição, as finais, vão para o sábado, não é isso? Então, reta finalzinha para que tudo aconteça. Tô ansioso, tô ansioso. Cramunhão. Pra mim é só hobby mesmo.
pra quem agora chega? Aí que vai montar. Crossover. Trabalhando mais com máquina, menos peso livre, porque situação de agora de treino delicada, qualquer coisa que acontecer é só saltar para evitar se machucar. Vamos. Máximo que puder, cara. Explode isso aí. Vamos. Dá mais. Vamos. Quantas der. Estoura tudo. Vamos. É isso aí. Joga sangue. Bora, Fábio. Bora, meu irmão. Dá o máximo. Sai.